Tudo pronto pro combate. Encontre alvos. Mata-mata em equipe. Black Ops, o cronômetro está ligado. Trident neutralizada. Movimentação. Aliado a caminho. Purificador pronto. Feras morta em ação. Contato, infantaria. Fronte!
Vitória à vista. Continuem mirando. Vante inimigo acima. Ameaça. Alvo abatido. Vantier, aliado a caminho. Exatamente como planejado. Bom trabalho. Comando, a festa acabou. Solicitando nova missão. Cheguem mais, se vocês quiserem levar uma surra.